tangenciando a nós, não sei o quê. Eu tô lá me defendendo. Como é que eu, que eu mais ou menos dei conta de fazer até agora? Eu tô de bem com o Eduardo. Tem que manter isso. Tô meio também. Eu tô segurando as pontas, tô indo. Os processos, eu tô meio enrolado aqui, né? No processo, sim.